Olá, meus irmãos. Boa noite a todos vocês. Glórias a Deus. Que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo sejam multiplicadas sobre todos nós. Graça, graça do Senhor. Que o Senhor Jesus faça resplandecer o seu rosto sobre nós e nos dê a paz. Paz é o que nós precisamos nesses momentos difíceis, mas a paz, a graça do Senhor tem sido com todo o seu povo. Que o Senhor nos abençoe, meus amigos, porque a bênção do Senhor, ela nos enriquece e ela não provoca, ela não acrescenta dor. Mais um programa está no ar. Mais um programa está no ar. Nessa mesa que foi preparada pelo nosso Senhor. E eu já te convido a sentar-se aqui conosco. Pois é, essa mesa. Já está sentada nela, com certeza, sentado nela, o nosso Senhor Jesus. Porque esse programa é dele, é por ele e para ele que nós estamos aqui. E é um grande privilégio, amado, mais uma vez, mais uma segunda-feira, estar com você. Que alegria! Para que nós possamos compartilhar desse amor de Deus, dessa bênção maravilhosa, que é ser filho dele, porque ele nos recebeu, recebeu com amor, com graça e com a sua unção, com seu poder. Amém, amados? Glorificado seja o nome desse Deus para todo o sempre. Aleluia! Sente-se conosco e comece a compartilhar aí o nosso programa. Vai mandando para as pessoas, para os seus amigos, para que mais pessoas sejam abençoadas, queridos. Mais e mais pessoas possam receber desse amor de Deus. E eu já quero aqui cumprimentar as pessoas que já entraram aqui conosco. Aleluia! Louvado seja o nome de Jesus, o Léo, lá de Campinas, São Paulo. Léo Oliver. Obrigada, Léo, pela sua companhia. Minha filhinha Lília. Oi, minha linda. Ela tá dizendo aqui, saindo da academia, já aqui com você, maninha. Que bênção, filha querida. Deus te abençoe. A Verônica Carvalho, essa cantora amada. Ô, Verônica! Quero você aqui de novo, amadinha. Viu? Vamos gravar aí o vídeo, tá bom? Tô te esperando. Glórias a Deus. Madalena, meu amor. Você tá aí, Madalena? Essa mulher que faz diferença aí de Porto Franco, Maranhão. Glórias a Deus. A Raimunda. A Raimunda que foi a premiada. Obrigada, Raimunda. Já está despachada a sua canequinha, viu, Raimunda? Chegando logo, logo aí em Porto Franco, Maranhão. E a minha prima querida, Una Gomes, lá de Brasília. Ô, Glória, Distrito Federal. Bom demais. Que alegria poder estar com vocês. O Edésio Aguiar também assistindo conosco. E o pastor Adi Lima Vargas. Ô, Glória, meu pastor, seja muito bem-vindo em nome de Jesus. A Sueli Silva. Oi, Sueli. Me diga de onde você é, Sueli. Diz aí, escreva aí para nós, amados. Todas as pessoas que estão nos acompanhando, eu gostaria que vocês se manifestassem, dissessem um oi para nós, inclusive até de onde você está. Sabe por quê? Porque é muito importante para nós saber aonde nós estamos chegando.
onde o programa está alcançando. E outra coisa, você também se manifestando aí, você vai estar concorrendo à canequinha. A canequinha nossa aqui do programa Ajuda do Alto. Amém? Oi, Sueli, você é lá de São João do Paraíso? Ô, glória a Deus, amém. Manda aí, amados, compartilhem, vão lá no nosso YouTube e se inscrevam, curtam o nosso programa. E se você, que já nos acompanha há um tempo, ainda não esteve lá, todas as nossas lives estão lá, amados, são gravadas. Então participe conosco, tá bom? Eu vou ficar muito feliz. Aleluia! A Elvina Guiar está conosco, Cícero, Elvina é lá de Anápolis, Cícero de Porto Franco, Telmo de Porto Franco, a Débora Queiroz. Débora Queiroz, lá de Breu Branco, é, lá de Breu Branco, no Pará. A nossa querida Betinha, Elizabeth Gonçalves, minha prima querida de Brasília. Oi, Betinha, que bom que você está conosco. A Leila também, lá de São Luís do Maranhão. Obrigada, Leila, pela sua participação conosco. Geza, você chegou? Amém, glórias a Deus. A Geza é de Goiânia, Goiás. Oh, amados, que coisa boa, que coisa boa. Pastor. O pastor José Gomes também está conosco. O pastor, o Telmo também é nosso pastor. Aleluia. Leila Brito, glórias a Deus. Amém. Amém. Tanta gente, que coisa linda. Leila Maria da Mota Feitosa, é mesmo com interferência deu para ouvir o recado de Deus. Amém, Debinha. A Leila está dizendo isso. Obrigada, Leila. Glória a Deus. O pastor José Gomes está dizendo amém. Deus sempre será louvado porque fazemos com o coração. Pois é, amados. E a Nayana, com tanta boa vontade, fez para nós, atendeu o nosso convite. E eu fico muito feliz com a sua participação, tá bom, Nayana? Você é linda, você é maravilhosa, você é uma menina de Deus. Deus te abençoe. Amém? Pois é, amados, eu volto outra vez a dizer para vocês, compartilhem essa live fica gravada também no nosso YouTube, viu? Vão lá no nosso YouTube, participem, se inscrevam, viu? Vocês são, assim, as pessoas mais queridas que eu tenho aqui, além de Deus, é lógico. E eu já quero partir agora, meus amados, para a mensagem do dia. E eu tenho uma mensagem maravilhosa que o tema da mensagem é o seguinte: tenha sede de Deus. Você tem? Você tem? A Ana, minha irmã, está dizendo assim: Deus ama a tua irmã, glória a Deus! Deus ama a todos nós. Amém, Senhor. Olha, nós vamos ler aqui uma palavra de Deus, no Salmo 42, que diz assim. Verso 1 e verso 2. Como suspira a corça pelas correntes das águas, assim por ti, ó Deus, suspira minha alma. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me verei perante a face desse Deus? Assim como a corça anseia por água, como terra seca precisa da chuva, meu coração tem sede de ti, rei meu e Deus meu. A corça anseia por água. E Davi, quando escreveu esse salmo, meus irmãos, Davi também, com certeza, a sua alma estava atribulada, da mesma forma como a corça fica também atribulada quando ela tem um predador.
atrás dela. A alma de Davi, com certeza, amados, estava triste, angustiada, atribulada. E esses versos demonstram, queridos, que tudo indica que ele estava sendo perseguido pelo inimigo. E nessa angústia, ele se lembrou de que a corça também, a situação dele estava igual à situação da corça quando ela era perseguida pelo seu predador. Quando ela é perseguida pelo seu predador, por que que ela anseia tanto pelas águas? Por quê? Porque ela, amados, ao ser perseguida, ela só consegue esconder o seu cheiro quando ela mergulha nas águas. E fazendo assim, ela corta qualquer mensagem sua, da sua presença ao predador que a persegue e ela consegue sobreviver. Porque ele no cheiro ele não sente mais, no ar ele não sente mais o cheiro da corça. Ele se perde e ela sobrevive. Provavelmente, Davi também queria fugir. Ele também queria se esconder. E com certeza, o seu perseguidor maior era Saul, o rei Saul. Aquele rei que acabou tendo inveja de Davi. Porque Davi era um homem ungido por Deus, separado por Deus. Um homem de acordo com o coração de Deus. Amados, não é tarefa fácil fugir de um rei. Um rei que tinha todo o poder nas mãos. Um grande exército a seu favor. Homens preparados para a guerra. Davi sabia quem era o seu perseguidor. Sabia a força que ele tinha. E ele sabia também, amados, do quanto era difícil ele se esconder desse seu inimigo. Assim, Davi, então, ele procurou esconderijo, ele procurou abrigo naquele a quem ele sabia que era o único que poderia defendê-lo. Era Deus. E essa situação de aflição de Davi, meus irmãos, pode estar acontecendo comigo e com você agora. Aí aonde você está, no ambiente em que você vive, não é um rei implacável, mas é uma situação que talvez esteja tirando toda a sua paz e enchendo de ansiedade o seu coração. Tem dias, amados, que a angústia, tem dias que a preocupação parece que ela toma conta da nossa alma. Ela quer nos dominar e nós sentimos aperto no coração. Nós perdemos o sono. Nós queremos um escape, queremos um esconderijo e sentimos necessidade de águas salvadoras. Davi, nesse salmo, amados, ele nos fala, não apenas fala, Davi nos ensina como não ser alcançado pelo inimigo, pelo destruidor. E muitos salmos de Davi falam da situação de dificuldade, de perseguição que ele vivia. Quase todas as pessoas naturalmente buscam conhecer, ler os salmos em momentos de aflição. Por que que a gente faz isso? Porque a gente sabe que Davi passou também por dificuldades como nós passamos. Amados, não é porque seja um homem de Deus que nós não passamos por problema. Não. A Bíblia diz que no mundo, Jesus disse um dia, que no mundo nós teríamos aflições, mas ele disse, tem de bom ânimo, porque eu também já venci esse mundo. E Davi estava ali. Ele estava ali quando ele diz que sua alma estava como a corça.
buscando por águas para se esconder, águas para que ele pudesse mergulhar. Significa, amados, que ele também estava vivendo num momento de secura, de aridez. Davi estava no deserto, o deserto árido da vida, e neste momento sua alma ansiava por Deus. Amados, o deserto da alma muitas vezes nos leva a murmurar, a reclamar de Deus. Você já percebeu isso? Quase sempre, quando nós estamos com dificuldade, a quem nós culpamos primeiro? Nós dizemos: Deus, tu não estás cuidando de mim. Deus, o Senhor se esqueceu de mim. Deus, tu não ouves a minha oração. Deus, tu não ouves o meu clamor. Amados, a murmuração sempre brota no deserto da nossa vida. Amigos, como nós agimos assim? Os momentos de preocupação, de tensão, nos leva quase sempre a duvidar das promessas de Deus para cada um de nós. Nós duvidamos. Ele falou para os outros, ele não falou para mim. Essa promessa não me alcança. Ela alcança o outro, mas não alcança a minha casa. Ela não alcança a minha família. E isso é murmuração. Davi mostra, amados, que o melhor recurso nesse momento é nos abrigarmos. Aonde? Nos abrigarmos em Deus. Todo ser de Davi gritava por essa intimidade com Deus. Se nós lermos todo o Salmo 42, nós vamos ver que a alma dele gritava, a alma dele ansiava, a alma dele buscava intimidade. Ele sentia no seu coração grande angústia e queria de qualquer forma superar a sede que ele sentia. Sede do quê? De água? Para beber? Não, amado. Sede de águas onde ele pudesse mergulhar para se esconder. E você, amigo, o que que você está passando agora? Qual que é a sua aflição? Qual que é o seu problema? É perseguição? É perseguição? O inimigo está afligindo a tua alma? Ou você está cansado pela luta do dia a dia? Pelas dificuldades que nesse momento quase todos nós estamos enfrentando? São tantos desafios. São tantas preocupações. Os medos chegam. Porque o cenário que nós estamos vivendo não é um cenário de tranquilidade. Mas nós precisamos nos lembrar que o nosso auxílio, o nosso alívio é mergulhar nas águas profundas de Deus, nas águas do Espírito Santo. Esse tem que ser o nosso alívio. Tem que ser o alcance do nosso coração. Tem que ser o desejo do nosso coração. Porque, amados, nós somos como corças cansadas da vida. Corças cansadas pelas dificuldades do dia a dia. Corças que precisam de um descanso nos rios de Deus, onde nós podemos mergulhar para ter comunhão e onde nós sabemos que vamos ficar escondidos e protegidos. Porque nesse lugar, nós sabemos, amado, que o inimigo não vai prevalecer. Não vai. Há um hino na harpa cristã que fala muito disso. Parece que ele se reporta a esse momento que Davi vivia e que nós muitas vezes vivemos aqui, a aflição da alma. Essa música, esse hino diz assim:
Tu, minha alma, a Deus suplicas e não recebe, confiando fica em suas promessas, que são muito ricas e infalíveis para te valer. Porque te abate, ó minha alma, e te comove, perdendo a calma. Não tenhas medo, em Deus espera, porque bem cedo Jesus virá. É uma linda mensagem, meus irmãos, que nos faz lembrar que Deus está no controle de todas as coisas. Ele está no controle das nossas vidas. A Ele nada passa despercebido, porque Ele não se esquece de nós. Ele conhece a nossa voz. Ele conhece o teu gemido. Ele conhece o teu choro. Por isso, não se envergonhe de dizer para Deus que sua alma está abatida, que sua alma está cansada, cansada das lutas, cansada das dificuldades. Traduza para Deus o que você está sentindo. Descanse nele. Mergulhe nele. Espere e confie nele. E logo, logo, um hino de vitória você vai cantar. Vai sair da sua boca. E você vai testemunhar do agir de Deus na sua vida. Nesse salmo que Davi mais buscava, queridos, era a presença de Deus. É lógico que ele também desejava se ver livre dos seus inimigos. Ele desejava se ver livre dos seus inimigos, mas ele sabia que só em Deus ele teria forças para vencer. Na semana passada, no programa da semana passada, nós falamos sobre um homem que foi ilustre no meio de toda a sua família. Esse homem era Jabes, que profeticamente era uma pessoa que nada seria por toda a sua vida. O seu nome profetizava que era um homem que provocava dores. Mas Jabes fez uma oração. Jabes expôs para Deus todos os seus desejos. Por quê? Porque ele desejava, ele acreditava e ele confiava que só Deus poderia mudar a sua história. Portanto, meu amigo, deseje também a presença do Pai e a sua companhia. Deseje isso do fundo do seu coração. Queira desfrutar do reino de Deus, ainda aqui. Ainda aqui. A oração do Pai Nosso diz isso. Venha a nós o teu reino. Significa, amados, que nós estamos pedindo o reino de Deus aqui. Porque o reino de Deus é um reino de amor, é um reino de paz, é um reino de alegria. E nós queremos viver aqui dessa forma, em paz, em alegria, em liberdade, para professar que só Jesus Cristo é Senhor. O reino de Deus, amados, pode e deve ser vivido aqui, enquanto nós estivermos aqui. Lá nós teremos a plenitude desse reino, mas aqui também nós podemos tê-lo.
Então, amados, busque a presença de Deus. Lute por ela. Suspire por ela da mesma forma como a corça suspira pelas águas. Da mesma forma como Davi suspirava, amados, pelas águas de Deus. As águas dos rios de Deus. As águas do Espírito Santo. Porque esse Espírito Santo já habita em nós. E de nós flui rios de águas vivas. As águas do rio de Deus, amados, estão prontas para que nós mergulhemos nela. Prontas, amados, para nós mergulharmos com confiança de que nela nós estaremos seguros. A palavra diz que há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. Esse rio flui do grande amor de Deus. E se você se esconder nessas águas, quem te viu na tribulação e te vê sorrindo, vai perguntar: o que é que aconteceu? Como se livrou do inimigo? O que é que aconteceu? Cadê o predador que estava atrás dele? Atrás dela, e você vai responder: eu tive sede de Deus, eu busquei a Deus, eu tive intimidade com Ele, eu tive comunhão, eu confiei, eu descansei e Ele me livrou. É assim que precisamos agir. Para que nós possamos testemunhar desse amor de Deus. Testemunhar da glória de Deus. Testemunhar do seu favor, da sua misericórdia que vem sobre nossas vidas. Confie em Deus, meu irmão, meu amigo. Busque intimidade com Ele. Diz para Ele assim: senta aqui, Jesus. Olha nos meus olhos e escuta a voz do meu coração. Fala comigo. Me compreenda. Deixa eu sentir. Deixa eu ouvir a tua voz. Eu quero fazer a ti o meu clamor. Se nós agirmos assim, meus irmãos, com certeza, nós seremos sim abençoados por Deus. Jabes confiou tanto em Deus. A sua oração foi tão clara e tão objetiva. Ele disse para Deus: basta, Senhor. Basta de perseguição. Basta de angústia no meu coração. Basta de tristeza. E a Bíblia diz: e Deus lhe concedeu o que ele havia pedido. Tenha fé, tenha confiança. Aprenda a conhecer a Deus um pouco mais. Com intimidade, com comunhão, com confiança. Eu quero orar por você. Deus poderoso. Oh, Deus forte. Como é bom, Senhor. Como é bom confiar em Ti. Como é bom saber que Tu escuta, Senhor, a nossa voz, que tu respondes, Pai, que tu conheces, tu sabes quando eu te chamo, tu sabes quem eu sou. O Senhor me formou no ventre da minha mãe, o Senhor formou a todos os meus amigos, os meus irmãos, lá dentro, enquanto tudo estava sendo tecido, tudo juntando, Pai. O Senhor estava ali formando.
O Senhor estava dando vida, forma, e o Senhor já nos chamava pelo nome. E nós muitas vezes, Senhor, estamos como a corça, buscando águas pela sede que nós sentimos. Sede, Senhor, de alívio, de esperança, de força, de alegria e de paz. Traz para nós, Senhor, aquilo que tu tens fartamente para nos oferecer. Entrega, Pai. Nós te pedimos, Senhor, nós te imploramos. Cada um que está agora orando conosco tem um desejo no seu coração, tem um pedido no seu coração. Ouve, Pai, ouve e responde, porque tu és o Deus da resposta. Tu és o Deus que o anseio do coração dos teus, o Senhor quer satisfazer. Portanto, Pai, aqui está. Aqui, Jesus, exposto a ti o nosso pedido, com perdão dos nossos pecados, nós oramos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém, meus irmãos. Glórias a Deus. Oh, Deus lindo! Oh, Deus maravilhoso, Deus bendito, Deus querido, Deus santo e Deus poderoso. Glórias ao Senhor. E eu já quero também dizer mais um pouquinho, falar mais um pouquinho para os nossos amigos que estão conosco. A Gesa está dizendo amém, amada Madalena, Leila, Elvina, Leila Feitosa. A Leila Feitosa é a mesma Leila Brito, né? Não, né, Leila? É outra, não é? O Maurício também está conosco, lá de Campinas, São Paulo. Ô, glória! O pastor José Gomes está dizendo amém. Glória a Deus, o Thelmo, palavra poderosa, pastor Thelmo. Amém. Glória a Deus. O Senhor é bom, né, querido? Cícero está conosco, a Betinha, já falei todos eles aqui, a Alvina. Ô, amados, é tão bom. E eu quero mostrar para você de novo, tomando uma aguinha. Chegou a hora do nosso sorteio. Vamos lá? A Leila Feitosa é mãe da Débora. Amém. Oi, Leila. Glória a Deus, aleluia. Mãe do Isaac também, que o Isaac é o esposo da nossa querida cantora Anaiana. Anaiana. Amados, então nós já vamos aqui. Vamos trazer aqui para cá os todas as pessoas que estão conosco. Todas as pessoas que estão conosco serão agora, participarão agora do nosso sorteio, tá, queridos? Aqui, ó. Abraço para você também, Leila. Obrigada pela sua participação conosco, viu? Muita alegria para o meu coração, tá? Ó. Vamos aqui, ó. Aqui, ó. Isso. Nós vamos aqui, então, fazer assim de novo. De novo. E vamos abrir a primeira pessoa que vai receber. O Julimar. Ei, Julimar. Lá de Porto Franco. Julimar é esposo da querida Nicole. Essa mulher de Deus, esse homem de Deus. Olha aqui, Julimar, seu nominho aqui, ó. Julimar Oliveira da Silva. A outra pessoa que vai receber a outra canequinha. A Ena eu já dei para Ena. Mas ela ganhou de novo, então vai de novo. Ena, minha irmã querida, olha aqui teu nome. Saiu aqui. Glória a Deus. Amém, aleluia. Pois é, amadinho. Eu já quero então agradecer a todos vocês pela participação no nosso programa e quero convidar a cantora Nayana Andrade
para outra vez fazer a gravação de outra música, tá, Nayana? Eu sei que você já tem uma com mais uma conosco, mas eu gostaria que você fizesse uma nova gravação, porque não sei o que aconteceu, mas houve interferência. Então, amadinha, por favor, faça isso e participe outra vez do nosso programa. Muita alegria para o nosso coração ter você aqui comigo, tá bom? Glória a Deus. Meus irmãos, então, nós já vamos então encerrar o nosso programa, agradecendo a todos vocês pela companhia. Isso alegra tanto o meu coração, querido. Porque às vezes a gente pensa assim, ah, não tem problema, a gente, o programa é falando do amor de Deus, mas a gente quer que pessoas participem dele, sabe, amado? Por isso que é importante você estar aqui comigo. E do fundo do meu coração, eu quero lhe dizer muito obrigada. Que Deus te abençoe. Amém, queridos? Que a graça e o amor de Deus, queridos. Que a graça e o amor de Deus, as consolações do Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus espalhado sobre a face da terra. Que a paz do Senhor inunde os seus corações, dando vida e vida em abundância. Muito obrigada, amada. Beijo no seu coração. Fique com Deus. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.